talking to each other. I know we feel the same about the situation, like we're stuck inside a game. Time to get out of this circle. Yeah, we both carry a scar. Let's rewrite the part we're playing. Time to cherish who we are. The only thing I ever wanted starts with us taking the chance. Not like anything we've done before. Oh, yeah. Now it's time for something better. And time for us to follow our dreams. No, we can't stay no more. Oh, come run away. Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Por aqui hoje é sexta-feira, dia 12 de março, tá bom? Como vocês viram, me acompanharam a minha manhã, né? Eu tomando meu café. Agora eu tenho que dobrar essas roupas aqui e limpar o meu guarda-roupa, porque realmente tá precisando, tá? A minha parte nem tanto, mas a do meu marido, ele, quando chega da igreja, ele joga as coisas, empurra tudo ali pra dentro do cabide e não coloca no lugar. Então eu vou dar uma arrumadinha ali, vou dar uma limpeza boa, né? Arrumadinha, uma limpeza boa nos meus armários. E no meu armário, tá? Do quarto. E vou mostrando tudo pra vocês, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem. Não deixe de se inscrever, de deixar o seu joinha, tá bom? E de me acompanhar no Instagram, porque lá no Instagram eu tô em tempo real. Vambora lá? Então, pessoal, vou mostrar a vocês o armário. Ó, minha parte ainda tá, é a que tá mais organizada, ó. Assim, não ali, né? Mas as gavetas, que tá mais ou menos. As gavetas aqui. Aqui. Aqui também. Tá mais organizadinha a minha gaveta. Aí, vindo pra cá. Ali tem uma bagunçona, tapete pra arrumar, aqui vou colocar as roupas de cama, que eu coloco aqui, que é o furacão, né? Aqui onde tem calça jogado, meu marido vem da igreja, vem dele colocar a roupa no cabide, ele joga ali, vai amontoando, que são as roupas novas que ele comprou também, deixou aqui jogado. Sim, as gavetas dele estão assim. Chega pra cá, pra vocês enxergam assim. E a mais arrumadinha de serviço, porque ele tá de férias, então ele não tem mexido nela. E, então é isso aí, meu armário é pequenininho, não é grande. Então, pessoal, ó, já dobrei as roupas, como vocês podem ver, tem mais jeans aqui do que outra coisa, vestido, ó, tem um, tem dois, tem três, tem quatro vestidos só jeans, tá? Pra vocês verem, como eu falei pra vocês lá no Instagram, que eu gosto muito de jeans, eu botei eles pra lavar, tá tudo lavadinho, tudo limpinho. Aqui é a calça do marido, aqui são as blusas, aqui é, tem roupa das meninas, aqui é minhas bermudas, blusa, que também tem mais preto, ó, só cores mais escura. Aqui ela é coisa de... dali de pessoal, né? É, aqui estão as capinhas de almofada e uma toalhinha que eu faço unha, eu coloco, lavei e coloquei aqui. Aqui tem a jaqueta das meninas, minha, e casaco delas, tá? E por enquanto eu vou deixar aqui, enquanto eu limpo o guarda-roupa, tá bom? Eu vou começar pela parte do marido, tá? Vou começar de lá pra cá. E aí, como essa porta é de correr, eu consigo arrancar ela
para mim poder limpar fica mais fácil, tá bom? Então, bora lá. Então, pessoal, ó, para limpar o guarda-roupa, eu peguei, eu fiz a misturinha, tá? De amaciante, vinagre de álcool e álcool, tá bom? E um pouquinho de detergente, tá? Boto muito, senão dá muita espuma. Pra mim poder limpar o armário, os gavetas do armário. E um paninho comum, tá vendo? Eu tenho de microfibra, mas hoje eu quero mostrar que a dona de casa também tem. Antes de ter esses paninhos de microfibra, a gente tinha esses paninhos de casa. Então eu vou limpar com esses aqui mesmo. E bora lá, tá bom? How I've tried, written down the words to say. It is time, I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside. Baby, got it all figured out. Wanna do this right, there's some doubt in my mind. Baby, you're the one. And tonight, I am going all the way. But when you touch my head, it all goes away. The things I planned, the things I would say. Now I keep rambling on, I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. I shiver inside, doesn't show, but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than perfection. Ooh, thought it was in my hands, now I'm all confused. Turning gold into sand, don't know what you do to me. All I know is you can take my breath away. Stuck on the ocean now, nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up, but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home, our home, our home. We don't have to drift inside this dome. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay. And it's not too late. No, we lost our purpose, chasing all that surplus. You were all that I need. I feel that we can break free. We can still go back there to a place with no cares. We can turn this ship around. We can turn this ship around. All the way.
ourselves. Didn't have much, but nevertheless, we were true to each other. But now we don't even bother. I remember you being hopeful, but the tall waves have worn us down, and slowly we are drowning. That's why you need to come with me, with me, with me. Turn around 180 degrees and cross the sea. Então, pessoal, Marcos tá limpinho, limpei o guarda-roupa, vou mostrar pra vocês. Relevem essa serra elétrica, porque a gente começa a gravar aqui, começa um monte de gente a fazer um monte de coisa. Então, bora lá, vou mostrar pra vocês. Ó, essa aqui é a parte do meu marido, tá vendo? O sapatinho dele. E os outros ele gosta de guardar em caixa de sapato, limpo. Eu limpo eles quando ele volta e coloco tudo na caixa de sapato, tá? Tá aqui o externo dele. Os casacos também coloquei ali. Gravata. As gavetas também estão bem arrumadinhas. Tudo bem arrumadinho. Aqui as roupas de trabalho também tá. Tem muita. Aí virando pra cá, tem a parte de tapete de crochê. Aqui é minha bolsinha de maquiagem, mas ela não fica aqui não. Fica escondida porque senão as meninas acabam com elas. Aqui tem algumas coisinhas minhas. Aqui são os relógios do marido, que ele gosta de fazer coleção. E aqui tem os documentos aqui dentro, a bíblia dele, minha carteira. Aqui onde eu guardo as cobertas, tá vendo? Aí aqui nessa gaveta aqui tem as capas de almofada, um joguinho de banheiro e toalha. Aqui tem lençol e fronha. E aqui é a gavetinha da bagunça, né? Tem de tudo um pouco. Tem negócio de celular, fio de antena, negócio de internet e por aí vai. Mas tá limpinho. Agora aqui. É a minha parte. Nesse saco aqui tá a progressiva, tá? Tudo pra fazer progressiva. Aqui foi um presente que eu ganhei, recebido. Aqui tá minha chapinha. Isso aqui é caixinha de unha, sapato, ferro, coloca aqui. E lá em cima, lá, ó, é luva descartável, tá? Aí arrumei aqui. Até que meu guarda-roupa, assim, eu falei que era 80% preto e jeans, mas é não. Tem algumas pecinhas aqui de vestido, mas é mais pra ir pra igreja. Tem casaco, tem vestidos, macaquinho e vestido jeans. Tem um xale aqui também, que eu amo. Esse xale é a coisa mais linda que tem. E a gaveta de lingerie eu não mostrei, mas eu já limpei ela ontem justamente pra adiantar. Mas as outras também estão em ordem, ó. Tadinho. E aqui arrumadinho. Então, ah, em cima, vou mostrar pra você. Em cima eu tinha limpo, não tem nem 3 dias que eu tinha limpado, coloquei algumas coisas ali. Aí ali tá a caixa do meu aspirador, algumas coisas lá de casa. E na mala aqui tem roupa. Roupa, cortina, almofada, porque minha cama não é box, então eu tenho que colocar em algum lugar. E aqui em casa, por enquanto, a gente só tem esse guarda-roupa. A gente não tem outro guarda-roupa, então tudo é entulhado aqui. Ali, flecha ligada, não deu nem pra ver. Mas é isso aí. Limpei o quarto também, passei um pano. E tá tudo limpinho. Tudo no lugar. Minha bolsa eu deixo ali, que aí rapidinho, se eu quiser sair, eu já pego ela. Tô pra comprar, eu quero comprar 2 mesinhas de cabeceira, uns abajur pra colocar. Sabe, aqui a gente vai comprar uma TV pra colocar nessa parede aqui. Até o tripé aqui nessa parede. E colocar uma televisão nova. E vai ficar bem legal. Bata com o painel e é isso aí. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de arrumação. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Não deixe de se inscrever, de deixar o seu joinha e de me acompanhar lá no Instagram, porque lá no Instagram tô em tempo real, tá? Um grande beijo, fiquem com Deus. Tchau!
knew we could do.